Estamos saindo agora da marina, indo para Pampus Haven para ancorar o barco. O Diego tá ali. Ups. Tá muito lindo o dia e tá muito quente. Acho que tá uns 20 graus agora. Pra gente aqui na Holanda, 20 graus é calor, é verão. O pôr do sol que tá hoje, meu Deus. Tá muito lindo. Mais sol pra nós. Não tem quase vento. Uhul! Quase chegando na ancoragem, uma horinha estamos lá. Amanhã vamos tentar acordar cedinho, vai deixar o dia todo. O vento vai aumentar bastante, vai passar de 25 nós. Primeira saída para velejar do ano. 7, 8 graus ainda, ainda nem abril, mas para quem quer praticar, não vai esperar só o verão que é muito curto. Hoje está uns 15 nós de vento, 20, 22 nós de rajada. Vamos lá, toca de novo. Acabamos de abrir as duas velas, a menina está lá na correia. Estamos indo contra o vento agora. 15 nós, rajada de uns 20 e poucos. Coragem do ano, bem sucedida. Terminamos o dia ontem com 7 graus, 5 graus. E o dia amanheceu com esse sol aqui, muito mais lindo. A água está um espelho para começar o ano.